Gente jovem também compra e ganha no Queres. Yara Albino de Forquilinha, São José, e Elisane Ferreira de Jaraguá do Sul compraram conjunto estofado e bicicletas e ganharam os golaços e minibugs do Queres. E por falar em bicicletas, bicicleta Sandal Queres Line somente 158 à vista. Tem também colchão Mani semi-ortopédico de solteiro, 65 à vista, e ortopédico casal só 115 à vista. Natal em família com ofertas e prêmios é no Queres.